festival focado em empreendedorismo, inovação e tecnologia no jornalismo brasileiro. Vai ter um grupo grande com mais de 300 pessoas e o nosso foco é discutir inovação no jornalismo, discutir o jornalismo digital no país, passando por temas não necessariamente relacionados ao conteúdo, à apuração jornalística, mas principalmente voltados para o desenvolvimento institucional das organizações e no apoio para discutir formatos novos de gestão. A gente tem algumas mesas previstas com esse foco, mas também mesas que trazem o tema da conjuntura nacional e internacional para discussão, como o debate de inteligência artificial, o impacto que ela pode ter no debate público e no jornalismo, a regulação das plataformas que está acontecendo em diversos países do mundo e a gente está num constante debate aqui no Brasil também, que a Jor tem acompanhado bastante de perto. Discutir essas questões e compartilhar experiências, eu acho que é por aí que a gente vai conseguir arrumar soluções, né? Numa época de jornalismo cada vez mais diverso e cada vez mais competitivo e cada vez mais difícil, né? Então, discutir o jornalismo, eu acho que vai ser essencial daqui para frente. Acho que, especialmente no momento que a gente vive, as pessoas costumam dizer que é um momento de polarização, mas não, né? É um momento, na verdade, de fratura. A gente está vivendo um momento muito delicado na nossa sociedade e eu tenho convicção que o jornalismo joga um papel importante nisso, né? O jornalismo importa para informar, mas importa também para ajudar a reconectar o tecido social, né? Eu acho que o jornalismo é um ambiente propício para isso. Really good discussions about platform regulation, big tech, journalism, how it all sits together. It's a complicated time that we live in, where important laws are being negotiated. O jornalismo é central, o jornalismo digital é muito importante porque chega mais para as novas gerações e chega num tempo que a mídia tradicional não chega. Então tem um peso muito grande e é parte da construção do ecossistema plural, porque o digital facilita que a diversidade apareça, a diversidade temática, a diversidade regional. Então, estou muito feliz de participar desse encontro aqui da Jor e saio esperando, com vontade de voltar outras vezes. I think it comes back to the idea that comes from the word festival. You know, they're about joy, festus, celebration. This is interesting and fluid and much more like life and lively. And I think that that's the fascinating thing about spaces like this. You know, they're an essential part of the journalism ecosystem now. Informative to the audience, but also gave them new ideas to think about and gave them new perspectives on what they think about journalism, you know, innovation and other aspects that they're, you know, that we're trying to bring out through the ideas we're sharing here. Festival es un punto de encuentro clave y yo creo que la idea de inspirarse, de retroalimentarse es fundamental. Por eso los festivales están apareciendo, creciendo en el mundo entero y eso nos recuerda además una dimensión muy importante del periodismo. El periodismo es un dispositivo cultural, es una manera también de ejercer ciudadanía. Então, acredito que eventos como esses precisam ser possibilitados para que a gente construa, de fato, no Brasil, uma rede onde nós possamos falar sobre a realidade dos nossos territórios, da forma que está acontecendo e com pessoas que conhecem essa realidade. E, principalmente, com essas representatividades desses povos. E eu, quanto indígena, fico muito feliz de estar aqui representando a nossa rede, mas também dando voz à nossa luta, à nossa resistência dentro desse espaço importante que é as mídias, que é o jornalismo e como indígena.